Também quero deixar aqui o meu repúdio a esse governo que novamente traz uma notícia ruim à população mais carente: o aumento do preço do gás. Para aqueles que talvez tenham recursos, para aqueles que vêm de famílias com grandes quantias financeiras, que nunca passaram uma necessidade na vida, seja algo fácil de ser entendido. Para aqueles que mais precisam e estão tendo a sua dignidade ferida com o aumento abusivo de todos esses impostos, isso é uma tragédia. O aumento do combustível, o senhor Temer dobrou a alíquota do combustível de maneira ilegal, feita por decreto, desrespeitando o Código Tributário, desrespeitando a Constituição Federal, não respeitando a regra nonagesimal. E agora, cada semana, constantemente aumenta. Anuncia esses aumentos de impostos, como agora do gás. Fica aqui o nosso repúdio.